Justiça determina que Saúde de Goiânia forneça insulinas especiais sem interrupção. A Prefeitura vai ter que estabelecer ainda calendário de licitações para garantir abastecimento por no mínimo 6 meses. Daniel Braga descobriu ser portador de diabetes há 10 anos. Ele é imunodependente, ou seja, precisa controlar 24 horas por dia a quantidade de açúcar no sangue para não sofrer as graves consequências da doença, que fora de controle pode até causar a morte. Daniel possui um kit para verificar pelo menos 6 vezes ao dia se precisa ou não injetar doses de insulina no organismo. Ele deveria ter acesso ao kit, que custa mais de R$ 500 por mês, na farmácia de medicamentos e insumos especiais da Secretaria de Saúde de Goiânia. Mas como diversas vezes o jornalismo da TV Serra Dourada já mostrou, quase sempre estão em falta os kits e as insulinas. Ultimamente, a gente não tem constância nesse fornecimento. Tem mês que você recebe um tipo de insulina e as fitas para medir a glicose. No outro mês você recebe o outro tipo de insulina ou você tem que retornar no meio do mês para completar os seus insumos. Então, assim, a gente não tem segurança nenhuma. Nada me garante que dia 20, que é o dia que eu pego os meus insumos, eu chegue lá na farmácia municipal e consiga tudo. Cerca de 4 mil pessoas portadoras de diabetes em Goiânia enfrentam o mesmo drama do Daniel. Precisam de insulinas e insumos e não conseguem pelo SUS. Para não interromper o tratamento, o jeito é comprar. Tem gente que gasta mais de R$ 1.000 por mês para manter a diabetes sob controle. Os pacientes que usam bomba de infusão de insulina que fica presa ao corpo são os que mais sofrem. O equipamento custa R$ 15.000 e o kit até R$ 3.000 por mês. A secretaria não tem oferecido a bomba nem o kit. Na tentativa de pôr fim a esse sofrimento de milhares de pessoas, o Ministério Público Estadual entrou com uma ação civil pública contra a Prefeitura de Goiânia em maio de 2016. Só agora a justiça se manifestou. Na decisão, o juiz José Proto de Oliveira determinou que o município, por meio da Secretaria Municipal de Saúde, estabeleça um calendário de licitações para garantir o fornecimento regular das insulinas e dos kits e que mantenha um estoque suficiente dos produtos por, no mínimo, 6 meses. Daniel Braga é assessor jurídico da Associação Metropolitana de Atenção aos Diabéticos. Para ele, a decisão representa uma esperança de que, em breve, consiga realizar todo o tratamento da doença sem ter que comprar em farmácias particulares. Essa decisão geral agora nos dá uma esperança mesmo de que seja cumprido tudo que é o nosso direito e tudo que a gente deve receber todo mês. A Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia informa que está ciente do teor da sentença e que a Procuradoria-Geral do município vai recorrer da decisão, que não é definitiva. Sobre as insulinas especiais, não há falta dos medicamentos na rede municipal de saúde e, segundo eles, o fornecimento está regular.